like a Hellcat.
Olá pessoal, hoje é um dia especial, hein? Vamos assistir ao jogo de abertura da Copa dos Campeões Internacionais. É um torneio relativamente novo e que muita gente ainda conhece, com jogos nos Estados Unidos e na Ásia. Mesmo assim, a gente vê que os torcedores dos países sede abraçaram a ideia e têm vindo para o estádio prestigiar a competição e assistir de perto as grandes equipes do futebol mundial. Muita gente não conhece este estádio pelo seu nome oficial, Estádio Cícero Pompeu de Toledo, o famoso Morumbi. Muita empolgação aqui no estádio, afinal não é todo dia que os torcedores daqui ficam tão perto de grandes nomes do futebol mundial. Um clima fantástico para a partida. Milton, essa é a famosa situação win-win. Pô, chique, hein? Ganha-ganha, não tem como perder. Você ganha dinheiro, ganha exposição, pode ganhar novos mercados, novos torcedores, faz bem para a marca, faz bem para os atletas que vão começando a temporada. Enfim, é um espetáculo muito legal, não só dentro, mas também fora de campo. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Olha ela lá dentro. E eles ligaram o contra-ataque. Valdívia. Bola enfiada entre a marcação. É lateral. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mandou por cima. Boa oportunidade neste escanteio. Como este é o primeiro grande jogo da pré-temporada, é claro que as declarações do técnico geraram muito debate. É, Milton, você sabe que a gente adora uma polêmica na imprensa, né? Mesmo quando não tem conteúdo, a gente gosta de inventar alguma coisa, mas não tem nada de muito novo. Falou da preparação física, a possibilidade de testar novos jogadores, enfim, nada muito revelador. Sanchez. E Yuri Alberto. Yuri Alberto! Muita movimentação lá na frente. É isso, dá pra ver que alguns jogadores estão indo mais pra dentro da área pra receber a bola. Isso vai sempre dificultar a vida do marcador. Com essa movimentação intensa, fica difícil saber quem marcar e onde marcar. Mandou lá pro ataque. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Mandou a bola pro ataque. Ele estava esperto no lance, hein? Vai tentar entrar na área. Recebeu a bola sem marcação. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Opa, que beleza! Alisson tentou a metida de bola. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Agora Carmona. Faltam 15 minutos para o intervalo. Bola lançada para o ataque. Tomou a bola na hora certa. Alisson. Jogou a bola lá para frente. Yuri Alberto.
agora é a vez de Gonzalez. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou o impedimento. O goleirão mandou lá para frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Diego Pituca. Será que não vai ter uma alma caridosa em campo para tirar o zero do placar? Fez a inversão do jogo. Yuri Alberto. Ele continua com a bola apesar da marcação. Está armado o contra-ataque. Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Luiz Felipe deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Final do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time. Que não deu a menor chance para o time. 0 a 0. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. O Santos dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Ele está tentando achar um espaço. Chegou na marcação e recuperou a bola. Alisson. Felipe Jonathan. O jogo está parado, marcado o impedimento. Mandou a bola ali pela esquerda. Diego Pituca. Alisson. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Bola por cima, lá para a ponta. Gustavo Henrique. Tentou o passe. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. E o time perde a bola no ataque. Agora Carmona. Recebeu em boa posição. Cruzamento. Saltou e tocou de cabeça. Falou capricho agora nessa bola de cabeça. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Metida de bola por cima. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Felipe Jonathan. Alisson. Vai meter pro gol. Olha o chute. A bola não entrou por pouco. É aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Não tem um chute perigoso. O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Yuri Alberto. Meteu a bola ali na ponta. Agora é a vez de Eduardo Sacha.
Diego Pituca. Passamos aí pela marca dos 30 minutos do segundo tempo. Vai marcar! Chegou bem, recuperou a bola. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Dívia. E é escanteio. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Subiu e meteu a cabeça na bola. Foi uma boa finalização. Faltou um pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Opa, foi uma falta claríssima. Lucas Veríssimo entrou na área, pode tentar o gol da vitória. Agora é a vez de Eduardo Sacha. A batida. Cruzamento feito ali para a segunda trave. O que adianta ter a posse de bola se não sabe o que fazer com ela? Não pode perder tanto gol assim. A metida de bola para frente. E Yuri Alberto. Agora é a vez de Gonzalez. Hamilton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Olha o lançamento. Chegou bem, recuperou a bola. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Lançamento por entre a defesa. Fim do jogo. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0-0 como esse que nós vimos aqui hoje. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro.